Olá, moçada do povo do Recife. Então vamos lá, né? Saber onde é que fica Ibiribeira, meu Deus. Sim, aqui na bolsa parcial que o governo vai pagar metade disso aqui, ó. O governo federal vai pagar metade desse curso aqui. Ou se já é a metade, né? 1.400, né? Mas acho que não é a metade. Vocês vão pagar 1.000, vocês vão pagar 715. Deve ser o curso mais caro daí, né? Ampla concorrência. Ampla concorrência é para quem estudou em escola pública. Não vai ter para cotista, não, para negros, pardos, indígenas, né? E quilombolas já. Aqui, Centro Universitário Maurício Nassau. Aqui tem cotas, cotista para negros, pardos, quilombolas, né? E isso aqui são para. Qual o nome daquele? Ampla concorrência para o público que fez o ensino público, né? Engenharia Civil para a Universidade Católica de Pernambuco. Você que se diz católica, aí tem duas vagas para ir, ó. 1.600. Ampla concorrência, integral. O governo, tudo que foi integral aqui, o governo vai pagar. Agora as bolsas que foram parciais, o governo vai pagar ou 40, 50, ou 80% do curso.